Opa! Olá! Bom! Aperta ele devagarzinho, segura de cá. Vamos lá, você quer salame? Um ou dois? Oi? Mais? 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 Tira um, agora. E ovo? E carne? E guaraná? E aí, meu amigo? Fala comigo, Wesley! Como é que é seu nome? Irã Parreira! O senhor é de onde? Eu sou de Passos, Minas Gerais, a terra boa! E o senhor veio aqui pra fazer o café pros carreiros. Tudo que nós fizemos para esses carreiros é pouco, diante do que eles fazem por essa festa aqui há mais de 200 anos. Tem carreiro que andou 3 dias para estar aqui hoje, largou família, largou fazenda, largou tudo. Festa maravilhosa essa, hein? E qual que é o cardápio aqui hoje? Hoje é carne em lata, é ovo, é salame, uma boa cachaça, um bom vinho, um bom refrigerante, uma boa prosa, hein? E aqui eu tô vendo que tem. Tem rosca, tem pão de sal, tem pão de queijo, tem biscoitinho. Opa! Bom dia! Obrigado. Como é que é seu nome? José. O senhor é de onde? Brodowski. Lá de Brodowski. E veio prestigiar a festa de São João aqui. Há quatro anos já. Já é o 4º ano que o senhor vem. Muito obrigado. Falou. E aí, Jacozinho, tudo bom? Tudo bom e você, cara? Veio prestigiar a festa de São João. Nós vamos aqui dar uma atençãozinha pra ele. Você veio de carro de boi hoje? Não, hoje eu vim de carro de gasolina. Veio ajudar a turma. Vim, pra mim é meio longe, né? Mandar um abraço pro Vardinho aqui. Falar pra ele, hoje ele não pôde vir, eu vim da Fortaleza. Sábado, eu ajudei o carregar lá, o chalé pro Vicinho. Nós vamos passar lá na sexta e perdi no sábado. Aí, Vardinho. Aí você fica encarregado de trazer pra nós. Isso aí. Eu vou só com os relógios pra me ajudar. Aí. Ô, São Messias, esses boi aí, bonito, hein? Eu sou mais bonito que ele. De onde que veio esses boi? Eu lá da Fortaleza. Isso que o senhor comprou do Vardinho? É esse aqui. É esse aqui que o senhor comprou? Aí, Vardinho, seu boi tá aqui, ó. Carvão. É o Carvão participando da festa. Carvão e o Barão. Carvão e o Barão. Ei, João! Opa! Tudo bom, meu amigo? Graças a Deus. Tá? Ela tem na área assim, uma aqui aí, né? Bom dia. Bom dia. Como é que é seu nome? Meu nome é Juvenal. E Meu o- filho é Denaro. Certo. E o senhor mora onde? Eu moro aqui mesmo, pertinho da igreja. Pertinho da igreja. E hoje o pessoal tá aqui puxando a lenha. Pra fogueira. E o senhor tem alguma função? Eu ajudo a tecer a fogueira e ajudo a puxar também. E o senhor é responsável pela montagem e erguer a fogueira. Ajuda. Eu sou um que faço parte da montagem da fogueira. É desde o primeiro pau até o último pau é o senhor que ajuda. É. E de 2 em 2 metros nós fazemos a amarração de poçongão e arame. E vai tecendo, conforme foi tecendo, vai enchendo até chegar no fim. Ah, de 2 em 2 metros o senhor faz Uma amarração. uma amarração com cipó. Com cipó, faz uma de cipó e depois faz uma de arame. Depois faz outra de cipó, outra de arame. E assim vai. E quantos metros o senhor acha que a fogueira vai dar hoje? Uai, né, em torno de uns 25 metros, 27, por aí. Certo. E lá no altão o senhor põe uma cama de palha. Põe. Olha que faltando uns 2 metros para terminar, aí nós põe uma palha de milho, um capim, e põe um óleo diesel e uma gasolina. Certinho. Muito obrigado pela atenção. Obrigado eu.
trator.